Salve, salve, galera do programa Acelera, programa inédito nesse sábado. Tá um friozinho, né? Tô até de casaco. Olha só, você já ouviu falar em Tax Dog? A gente vai conhecer a tia Sil, uma pessoa super bacana que faz o transporte do seu pet. Liga pra ela, agenda, vai levar seu pet pra uma idosa, vai levar no veterinário. Garanto que ela tem um carinho imensamente pelo seu pet. Você conhece o aplicativo Vambora? É um aplicativo de friburguense para friburguense. Nós batemos um papo com o Alan lá em Olaria para ele mostrar um pouquinho pra gente como funciona o aplicativo Vambora. Não saia daí, o programa Acelera já tá voltando. Fernando, cadê você? Onde é que eu tô? Moça, desculpa aí, você morreu, velho. Como assim? Eu acabei de casar. Ô, Fernando, cadê você? O Fernando, ele bebeu e dirigiu. Claro, nosso casamento. Fernando, cadê você? O Fernando sobreviveu. Não, ele vai morrer daqui uns anos. Desculpa. Se beber, não dirija. Viva o trânsito com educação e respeito. Não é qualquer produtora que você alia o seu produto, não é mesmo? Para isso, são necessários valores básicos, como confiança e qualidade. Você precisa da On Produções. Produzimos seus anúncios, vídeos institucionais, eventos e até mesmo programas. Leve mais credibilidade ao seu trabalho. On Produções, confiança e dinamismo. Músicas para ouvir e sonhar. De segunda a domingo, os melhores clássicos musicais. Do top music ao rock progressivo. Da New Age à MPB. Bariri FM Friburgo, a mais eclética das rádios da web. Nossa, que pesadelo. Dormindo no volante? Não é pesadelo, não. Você morreu, mano. Peraí, eu tenho frete pra entregar, meus filhos pra criar. Fala isso pra elas. Você pegou no acostamento. Mãe? Respeite os limites de velocidade. Viva o trânsito com educação e respeito. Salve, salve, galera. O programa Acelera de hoje vai conversar sobre um aplicativo que está inovando em Friburgo. Você conhece Vambora? Não, não é pra gente ir embora. Vambora é o nome do aplicativo. E eu estou com o Alan Santos aqui, que é o divulgador da empresa. Alan, obrigado pela sua participação aqui no programa Acelera. Há quanto tempo existe o Vambora? Vambora, primeiramente, obrigado aí, Noé, está nos recebendo. E o Vambora já existe hoje na cidade, Noé? Há 8 meses, mais ou menos. 8 meses? 8 indo para 9. Aham. Quantos carros nós temos hoje no Vambora? Na faixa de 40, 45 cadastrados. E acreditamos que a gente... em breves dias estaremos com aí um terço desses carros, ou até mais, né? Uhum. Que é o nosso objetivo. Qual é a missão central do Vambora? A missão central do Vambora é que é um aplicativo criado de friburguense para friburguense. O objetivo central do Vambora é que a gente consiga estar aí agregando mais carros, com isso tendo mais preços acessíveis para todos os aqueles que precisam do aplicativo, e esse aplicativo chama-se Vambora. Qual o diferencial do Vambora para o Uber e para o 99? São vários benefícios e várias vantagens, né? Para aquele que hoje, o motorista que hoje, ele segue a linha Vambora. Ele tem um desconto nas corridas. O Vambora hoje não cobra de motorista nenhum, porcentagem nenhuma. O motorista hoje cadastrar com a gente com o Vambora, ele está isento de porcentagem. E ele também... Ele dentro da firma das corridas, ele tem uma porcentagem também. Ele não paga o aplicativo, ele tem porcentagem em cima das corridas. Quem quer se cadastrar, como é que faz para... Eu quero me cadastrar, ou de repente meu câmera quer se cadastrar aí para ser um motorista do Vambora. O que, que é preciso? É preciso ter um carro do ano de 2013 para frente. Então tem um grupo que avalia esses carros. E abaixar o Google Play. Ali tem todos os dados e informações necessárias. Quais são os benefícios dos motoristas que escolhem o Vambora? O Vambora oferece diversos benefícios aos motoristas, desenvolvido por e para friburguense. Nosso aplicativo é leve, não trava, é livre de erros e não consome toda a bateria do celular. Além disso,
Nosso motorista recebe kits promocionais, bonificações para os mais ativos e tem a possibilidade de participar de um conselho onde suas opiniões e sugestões são valorizadas e consideradas para as melhorias contínuas. Como o Vambora garante a segurança durante as viagens? No Vambora, todas as viagens são monitoradas, do início ao fim. Monitorada como? Via GPS? Como é que é feito isso? Via GPS, GSF. Adotamos um sistema de código de segurança também, que é o via GPS, único para cada corrida, que se permite o início da viagem, quando o passageiro fornece o código ao motorista para inserir no aplicativo. Além disso, todos os nossos motoristas são cobertos pelo seguro APP, apólice para passageiro, um seguro contra acidente exigido pelo governo. Tá, eu preciso contratar um Vambora, como é que eu faço? Só baixar o aplicativo. Eu baixo sempre o aplicativo? Tem um telefone? Isso, nesse momento mais um aplicativo. Mas é pelo aplicativo. Então, isso. Eu estou lá no espaço ARP e eu preciso pegar um Vambora para mim vir a Olaria, então é só baixar o aplicativo, ele vai me encontrar lá e vai me trazer aqui. Isso aí. Existe valor diferenciado para qualquer lugar ou tem uma tarifa única? Tarifa única nesse momento, né? É tudo tarifa única. Qualquer quilometragem dentro da cidade de Friburgo? Dentro da cidade, qualquer uma. Vocês não estão fazendo fora de Friburgo? Não, só dentro de Friburgo, nesse momento. Quem quiser baixar o aplicativo, iOS, Android, iPhone, para qualquer tipo de telefone? Não, meu amigo, não é. Nesse momento é só Android. Só Android? Só Android nesse momento. O iPhone, por enquanto, ainda não está disponibilizado. Isso. Mas é um sistema que vocês vão começar a disponibilizar, né? Para ontem. É necessário e preciso. Isso aí é bom, porque às vezes as pessoas que estão assistindo o programa Acelera vai querer baixar lá no iPhone, não vai estar ainda no iOS. Mas aguarde que em brevemente já vai estar atualizado, vai estar bacaninha. Agradecer aqui a presença do Alan no programa Acelera. Foi muito bacana fazer esse bate-papo. Estamos aí para divulgar. O programa Acelera está com as portas abertas. Quer divulgar com a gente? Entre em contato pelo telefone que está aqui embaixo na sua tela. E deixa um recadinho para o pessoal aí do programa Acelera. Ô, Noé, agradecer primeiro a Deus, segundo a Noé, o programa Acelera. Agradecer toda a equipe do Vambora que confiou em mim, está aqui representando. Agradecer a todos os motoristas que já são participantes do Vambora e aqueles também que querem participar. Tá? É um aplicativo criado de friburguense para friburguense. E nosso foco maior é estar ajudando e agregando tanto os motoristas como os passageiros e os demais friburguenses que um dia, futuramente, vai estar precisando do Vambora. Galera, a gente vai para um rápido intervalo. Não saia daí. No próximo bloco, você vai conhecer Tia Sil, essa pessoa incrível. Você já ouviu falar, Guilherme, que existe Taxi Dog? Não. Não? Então, não perca. No próximo bloco, um bate-papo bacana com a Tia Sil, do Taxi Dog. Não saia daí. Já, já, o programa Acelera está de volta. Como diz aqui, vambora! Músicas para ouvir e sonhar. De segunda a domingo, os melhores clássicos musicais. Do top music ao rock progressivo. Da New Age à MPB. Bariri FM Friburgo, a mais eclética das rádios da web. O que tá acontecendo? Calma, meu filho. Você morreu, velho. Eu morri. Como assim morri? Eu tava indo trabalhar. Celular, né? Que nem eu. Sempre com pressa, né? Eu tava atrasado, eu precisava... Pai? Onde a gente tá, pai? Nunca dirija usando o celular. Viva o trânsito com educação e respeito. Não é qualquer produtora que você alia o seu produto, não é mesmo? Para isso, são necessários valores básicos, como confiança e qualidade. Você precisa da On Produções. Produzimos seus anúncios, vídeos institucionais, eventos e até mesmo programas. Leve mais credibilidade ao seu trabalho. On Produções. Confiança e dinamismo. Você vai ver uma matéria exclusiva que nós fizemos com o Zoom TV Jornal.
é sobre o debate empresarial sobre a nova licitação do transporte público. Acompanha essa matéria bacaninha aí. O transporte público voltou a ser tema. Dessa vez, em uma reunião no Senai Espaço da Moda, organizada pela Frente Empresarial de Classe de Nova Friburgo, a FEC-NF. O debate, que foi comandado pelo presidente da Associação Comercial, Industrial e Agrícola do município, Júlio Cordeiro, teve a participação de outros agentes friburguenses ligados ao ramo. O interesse em contribuir com a nova licitação se dá pelo seu tempo de duração, por exemplo. E nós estamos utilizando o corpo técnico, né, da FIRJAN, de infraestrutura, para que possa estar avaliando justamente esse edital, os pontos positivos e negativos, para que a gente possa estar apresentando. Então, hoje é uma reunião, a gente já teve uma reunião semana passada, a CIANF, hoje estamos realizando essa reunião aqui para dar continuidade justamente a esse trabalho e apresentar justamente a prefeitura e as pessoas envolvidas com esse edital, quais são as questões que têm que ser alteradas para ter uma licitação bem feita, porque afinal de contas nós estamos realizando uma licitação que vai impactar nos próximos 10 anos. A participação empresarial acontece através do debate e de uma análise feita pela FIRJAN, que complementa o estudo realizado pela Fundação Copetec, contratada pela Prefeitura de Nova Friburgo. Nesse sentido, a participação dos empresários no transporte público é destacada pelo coordenador de comunicação da Nova FAOL. O transporte coletivo é considerado um serviço essencial pela Constituição Federal e interfere na rotina e na dinâmica de qualquer cidade, mesmo para aqueles que não são usuários diretos. Entretanto, são também atendidos pelo serviço de transporte coletivo, como, por exemplo, os empresários, que em nossa cidade são responsáveis por 84% dos vales transportes adquiridos. A análise da Fundação Copetec, feita pelo professor Rômulo Filho, trouxe pontos-chave, veiculados em março no Zoom TV Jornal. Já o da FIRJAN também aborda importantes temas. Esse é o edital que traz uma série de mudanças em relação ao que se tem atualmente, né, com uma nova disposição de linhas, nova possibilidade de utilização de veículos diferentes, né, então a gente pode ter ônibus, vans, micro-ônibus também rodando simultaneamente, tem uma reorganização do sistema de transporte, sistema de bilhetagem, e o que chama a atenção justamente a profundidade dessas alterações, que em boa parte delas são bem positivas e trazem atributos modernos para esse contrato, mas existem pontos que realmente precisam ser esclarecidos, esse é o motivo da reunião aqui hoje também, é o esclarecimento em relação a alguns aspectos, principalmente aspectos de infraestrutura, como esse contrato vai funcionar, como é que vai ser feito a questão dos transbordos de passageiros de um ônibus para outro, enfim. Ambos os estudos não sobrecarregam o poder público. Pelo contrário, servem para embasar mais ainda a elaboração do novo processo licitatório, que deveria ter sido feito em 2018. E por que 2018? Porque a licitação, a última foi feita em 2008, licitação, com contrato de 10 anos, que venceu em 2018, e por questões que né, questões técnicas, ela foi deserta e aí não houve interessado. Obviamente que o da Fundação Copetec, ele foi contratado, né? Então ele chancelado pelo poder público, na pessoa do prefeito de Maico, do secretário Rodrigo Ascoli, ter chancelado o poder público, e o da FIRJAN ter a chancela, muito importante também, do setor privado. E como disse na reunião que se iniciou, tudo é possível, a convergência disso ela é necessária, é salutar. No fim, o saldo da reunião foi positivo e também houve a definição dos próximos passos a serem seguidos. Bom, acho que foram esclarecidos diversos pontos que não estavam bem elucidados no edital. Então, diversas questões foram colocadas em relação a uma empresa específica para gerenciamento da bilhetagem eletrônica, como vão funcionar esses transbordos, um pouco da dinâmica do transporte. E agora o próximo passo é, de fato, realizar a contribuição na consulta pública, né, no processo que está aberto hoje até o próximo dia 5, aguardar como os ajustes vão ser feitos no edital e continuar nessa discussão junto à prefeitura para que possa haver, de fato, a escolha do concessionário que seja adequado para a provisão de serviço aqui em Friburgo. Fernando, cadê você?
Onde é que eu tô? Moça, desculpa aí, você morreu, velho. Como assim? Eu acabei de casar. Ô, Fernando, cadê você? O Fernando, ele bebeu e dirigiu. Claro, nosso casamento. Fernando, cadê você? O Fernando sobreviveu. Não, ela vai morrer daqui uns anos. Desculpa. Se beber, não dirija. Viva o trânsito com educação e respeito. Não é qualquer produtora que você alia o seu produto, não é mesmo? Para isso, são necessários valores básicos, como confiança e qualidade. Você precisa da On Produções. Produzimos seus anúncios, vídeos institucionais, eventos e até mesmo programas. Leve mais credibilidade ao seu trabalho. On Produções. Confiança e dinamismo. Músicas para ouvir e sonhar. De segunda a domingo, os melhores clássicos musicais. Do top music ao rock progressivo. Da New Age à MPB. Bariri FM Friburgo, a mais eclética das rádios da web. Nossa, que pesadelo. Dormindo no volante. Não é pesadelo, não. Você morreu, mano. Peraí, eu tenho frete pra entregar, meus filhos pra criar. Fala isso pra elas. Você pegou no acostamento. Mãe? Respeite os limites de velocidade. Viva o trânsito com educação e respeito. Salve, salve, galera do programa Acelera. Hoje nós vamos bater um papo com a tia Sil. Você já ouviu falar em Tax Dog? Não? Preste atenção que você vai se amarrar nesse programa. Sil, obrigado pela participação no programa Acelera. Eu já vou te fazer uma pergunta assim. Como surgiu o Tax Dog? Oi, boa tarde. Muito obrigada. Bem, o Tax Dog surgiu, uma ideia, há uns 6 anos atrás, quando eu adotei uma cachorrinha. E daí comecei a conhecer pessoas envolvidas na causa animal. E como as pessoas que eu lidava, muitas tinham animais e não tinham carro. E eu comecei a me oferecer para fazer um tax dog, para levar quando o bichinho estava doentinho, quando precisava de um banho e tosa. E eu fazia isso assim, esporadicamente para amigas. Agora virou o meu trabalho mesmo, tem 1 ano. Que aí eu saí do trabalho que eu exercia e resolvi trabalhar para mim mesma. Aí eu uni o útil ao agradável, que é trabalhar com animais e dirigindo, que eu sempre fui apaixonada por dirigir. Foi assim. Você tem mais ou menos, sabe mais ou menos, quantas viagens você costuma dar por dia para transportar esses animais? Cada dia é um dia diferente. Tem vezes que eu faço 5 corridas, tem vezes que eu faço 3. Muitas das vezes eu vou para um lugar muito afastado, aí eu tenho que fazer 1 ou 2 só, por conta do trânsito. Mas todos os dias eu faço transporte de animais, todos os dias. Você tem mais ou menos tamanho ou você pode carregar qualquer tipo de animal? Bem, no Tax Dog eu carrego animais domésticos, né? Cães, gatos, coelhos. Já carreguei também galo, galinha, desde que a pessoa tem aquele animal doentinho para precisar de uma consulta, eu levo, porque aí ele tem que ir no transporte adequado e os cãezinhos vão no banco com cinto de segurança, presinhos e passeando comigo. Vamos dizer assim, gatinhos vão no seu transporte, coelhos também, mas basicamente animais domésticos. Cães e gatos, é a maioria, a grande maioria, cães e gatos. Tem diferença de tamanho dos cachorros ou você carrega qualquer tipo de cão? Não, qualquer cão. Pequenininho, médio, grande, não faço distinção nenhuma. O próprio tutor me diz se ele for um cão nervoso, que não goste de passear de carro, que seja diferente, aí ele pode até querer colocar uma focinheira, mas na maioria das vezes, 99% das vezes, eles vão tranquilamente no banco comigo, no cinto, de boa, não tenho problema nenhum. Nunca tive problema nenhum com nenhum deles nesses anos todos. Você tem limite de quilometragem para fazer transporte? Não, também não. Eu faço qualquer
itinerário, né? Faço dentro da cidade, a grande maioria dentro da cidade ou cidades vizinhas, próximas. Mas não me importa, o trajeto, cada trajeto tem um valor, porque eu faço meu preço de acordo com o trajeto, não tenho preço fechado. Entende? De ida, de volta, só de ida, só de volta. E as clínicas veterinárias até já sabem disso, porque quando eles estão internados, eles querem só a volta, né? Que eu pegue na clínica e leve de volta para casa do tutor. E aí o preço é sempre só daquela corrida. Eu não tenho valor fechado. Tá, então se eu pegar, você pegar meu cachorro lá no Santa Bernadette, onde eu moro, e for levar para uma clínica veterinária aqui no espaço Arpe, onde a gente está, você vai me cobrar a ida e a volta um valor fixo, independente se o cachorro você vai levar no mesmo dia ou você vai levar 2 dias depois. Exatamente, exatamente. Eu vou te passar o preço, caso ele fique internado por algum motivo, eu vou te cobrar a ida. Aí quando eu retornar com ele para casa, vai ser a volta. Entendeu? Mas é sempre valor fechado, independente do tempo também. Porque a maioria das vezes eu me programo de acordo com a clínica, com o pet shop, que eles me dão uma margem de horário para buscar. Mas caso aconteça algum imprevisto, eu aguardo também. Entende? Eu aviso o próximo, vou atrasar um pouquinho, mas eu não deixo ninguém na mão e o valor é o mesmo. Tá bom? É uma pergunta que me surgiu aqui. Você trabalha somente por agendamento, né? É, eu costumo fazer agendamento justamente por causa dos bairros, que tem bairros aqui que o trânsito é muito intenso e é muito complicado, mas eu estou sempre pela rua. Caso aconteça de eu acabar de deixar um animal numa clínica, em Olaria, e tiver alguém dentro dessa clínica para fazer uma corrida para onde eu estou indo, para aquela localidade que eu esteja indo, eu faço também. Aí já entra como uma emergência, sabe? É como se fosse um Uber. Eu estou naquele lugar, eu vou voltar para o centro da cidade e a pessoa vai, aí eu já deixo ela no local. Aí entra como uma emergência, mas basicamente eu trabalho com agendamento. Você só leva o animalzinho ou você leva o tutor junto? O tutor vai junto também, fica a critério dele. Geralmente, para banho e tosa, eu levo sozinha, porque já é agendado entre o tutor e o pet shop. E depois retorno, mas caso o dono queira ir comigo também, ficar aguardando e depois voltar comigo, tranquilo. Hospedagem, faço muita hospedagem também, não me importo. E o meu carro dá para levar, se for um cão, dá para levar até 3 adultos comigo, né? Se for 2 cães, dá para levar 2 adultos, mas o tutor pode andar comigo sem problema nenhum. Quem quiser te contratar, te contrata a qualquer hora ou você tem um horário certo para começar a trabalhar e um horário certo para terminar seu serviço? Não, eu respondo sempre as mensagens. Eu estando acordada, eu respondo, porque eu acordo muito cedo e também costumo dormir cedo, porque como eu faço viagens longas, dentro da cidade mesmo, mas para lugares bem distantes, assim que eu tenho um tempinho, que eu paro, que eu posso responder, tudo bem. Eu só não atendo o telefone. Eu peço sempre para me mandar mensagem, porque eu não posso atender telefone por conta de multas também e porque não é correto. Mas eu sempre respondo. Eu não respondendo no horário que a pessoa me mandou, ela pode aguardar que na próxima parada eu já estou respondendo, tá bom? Você se considera um amante dos animais? Completamente, completamente. Olha, é o maior amor do mundo e é assim. Eles veem a gente com os olhos que humano nenhum tem. Humano nenhum tem. É carinho o tempo todo. Basta dizer que eles gostam das pessoas que maltratam eles também, né? Eles estão sempre fazendo carinho. E eu sou apaixonada, eu estou realizada com o meu trabalho. Muito realizada. Quando uma pessoa contrata o seu serviço, ela coloca uma responsabilidade grande em suas mãos. Como você lida com isso? Bem, eu sou muito responsável, eu sou muito certa com o horário, costumo dizer que eu sou britânica e eu gosto que as pessoas sejam assim comigo também. Eu faço o possível para dar tudo certo, eu tenho algumas coisas que eu faço no carro, por exemplo, o vidro mais fechado, eles gostam de um arzinho no focinho? Sim, mas tem que ter responsabilidade porque eu considero eles crianças. Eu considero os animais bebês, então eles têm que estar seguros, eles têm que ter atenção, eu converso com eles, eu canto, eu brinco, sabe? Assim, eu sou
Eu sou uma babá deles no carro, mas eu tenho muita responsabilidade. Muita mesmo. E as pessoas que me conhecem, que já são meus clientes, eles sabem disso. Eles sabem disso e me pedem de novo para transportar os animais. Bom, para a gente encerrar, Sil, deixa seu contato para quem quiser te contratar, para quem quiser conhecer um pouquinho mais do seu serviço. Então, quem quiser entrar em contato comigo é pelo WhatsApp 22992784260. Eu tenho um Instagram também, que é o arroba taxidog da Tia Sil, que aí a pessoa pode dar uma olhada, ver meu trabalho. E eu queria falar que eu levo o seu bebezinho para banho e tosa, para consultas veterinárias, para castração, para viagem, para hospedagem, para visitar o coleguinha, para creche, entendeu? Eu faço o transporte e trabalho todos os dias da semana, como já disse, faço emergências e tô aí, né? O Taxi Dog da Tia Sil chegou, é uma novidade, assim, para a cidade, porque muita gente ainda não conhece esse trabalho e agora vai ficar com muito mais visibilidade e eu te agradeço muito, tá? A oportunidade. É, porque é aquilo que eu falei com você. É, eu vi seu carro rodando na rua e me surgiu a ideia de gravar um quadro, gravar uma matéria com você para divulgar o teu trabalho, porque tem a ver com o carro. Então você Sim. faz transporte de pet, Isso. não faz transporte normal de pessoas. Uhum. Então aí me surgiu essa ideia de fazer uma matéria para dentro do programa Acelera para mostrar para as pessoas que existe esse serviço em Friburgo. Entra aqui em contato com a ON Produções e você vai ver lá o que a gente tem e o que a gente pode melhorar no programa. Estou à sua disposição. O programa Acelera vai ficando por aqui. Antes, um lembrete. Se você é doador de sangue, compareça ao Hemocentro. Dê uma moral lá às pessoas que estão precisando. Você sabe que teu sangue pode salvar até 4 vidas. Você está vendo uma cartelinhazinha aí de vez em quando aparecendo no programa aí nos intervalos? Vamos ajudar o Hemocentro, galera. Tamo junto. O programa Acelera vai ficando por aqui. Até o próximo sábado, se Deus permitir. Fui! We'll be right back.